Sejam bem-vindos, micareteiros, micareteiras do Brasil. Sim, está começando mais um vídeo do Diário Micareteiro e hoje eu vou fazer uma análise de todos os blocos que eu saí no Carnaval de Salvador 2018. Vou falar tudo, público, animação, repertório, enfim. Então, pega uma cadeira, chega bem juntinho que está começando mais um vídeo do Diário Micareteiro, partiu! Pois é, galera, e eu vou começar falando do bloco do Nana. A minha sexta-feira foi no bloco do Nana com o Léo Santana, né? Foi a estreia, né? A grande estreia de Léo Santana no bloco do Nana. Um bloco que tem muitos anos de tradição aí com Chiclete com Banana. Gerou muita polêmica quando ele foi lançado lá em abril do ano passado, né? Porque muita gente, ah, mas o bloco do Nana tem que ser com Chiclete, tem que ser com Bel, tem que ser. Mas na verdade, a minha opinião é que o carnaval precisa se renovar, né? Se o Chiclete na época desistiu de sair com o Nana e o Léo Santana é o artista mais pipocado da Bahia nesse momento, foi merecido e eu comprei a ideia e fui ver como é o bloco do Nana. Bom, galera, o bloco começou, eu diria, pra mim foi uma grande decepção. O público, né? O bloco começou muito vazio no farol da barra ali. As imagens vocês podem até observar. E na hora eu vi assim, eu digo, caramba, será que vai ser um fiasco e tal? Mas eu acho que houve alguma coisa aí, o pessoal se atrasou na sexta-feira. E o bloco foi encorpando ali. Não ficou aquele bloco gigante, mas teve um bom público. O bloco tava com muita gente. Deu até uns apertozinho, mas estava tranquilo, dava para curtir tranquilo. Atrás do trio tinha muita gente. E assim, foi muito massa. O repertório do Léo é um repertório que eu diria é um pouco modinha, né? Tem o repertório que é dele, tem o repertório que tá rolando aí nas paradas de sucesso, principalmente que ele transforma muito. Ele hoje está fazendo o que o Robson fazia um tempo atrás. É transformar o funk na pegada do Léo, né? Na pegada do pagodão da Bahia. Então, é o repertório dele. Senti um pouco de falta. Eu não posso falar muito assim porque eu não fui até o final do percurso. Nessa questão de repertório, né? Mas eu fui até o Morro do Gato, vamos dizer, 60% do percurso. Nesse momento o repertório foi muito bom. Senti falta um pouquinho das antigas, né? Eu acompanho o Parangolé desde a época de Bambam e Nenel. E eu acho que ele poderia ter cantado mais. Ele até cantou Problemática, Nego Bom, Desça Madeira. Mas eu acho que poderia ter tido um pouquinho mais de músicas antigas. E pode até ele ter rolado mais pra frente aí, ele ter cantado essas músicas aí. Mas, enfim, o público tinha muitos turistas, mas tinha muita gente de Salvador também. E a organização do bloco, né? A equipe foi a mesma, é a mesma do. Como é um bloco da Central, é a mesma de Vumbora e Camaleão, né? Que é Olho Vivo que faz. O bloco tava muito bem organizado, tava muito tranquilo e. Eu gostei muito, eu gostei muito. Indico pra galera aí, Bloco do Nana foi muito bom. É pra quem gosta de Pagodão, pra quem gosta de Léo Santana, foi muito bom. Você vê o Abadá bem produzido também, né? Em alto relevo aqui, a bananeirazinha. E é isso aí, o Bloco do Nana eu acho que foi muito bom. O Léo Santana estreou bem, né? Só acho que deveria ter tido um pouquinho mais de usado mais a marca do Nana no LED, né? Mas no contexto geral foi muito bom e o bloco do Nana tá aprovado. Vamos falar do nosso sábado agora, hein? Uou!
Vamos falar de bloco de embalada. Foi meu sábado de carnaval e um bloco cheio de expectativas, tanto por minha parte quanto por parte de maioria do público, porque a Timbalada tá de cara nova, tá com a linha de frente completamente renovada e isso de cara já gerou uma expectativa muito grande. Eu vou confessar para vocês, eu fiquei muito surpreso porque o bloco estava lotado. Muita gente, a nação timbaleira, que algumas pessoas que eu via falar em grupo de WhatsApp que não aceitava a nova formação da timbalada, que isso, que aquilo, mas a maioria do público compareceu e reverenciou, acima de tudo, a nova formação. Eu não vi ninguém falando mal ou isso ou aquilo, eu vi pessoas apoiando e curtindo muito o som da nova Timbalada. E eu vou falar para vocês, vou fazer um comparativo aí, já que tem muitas pessoas aí que falam, né? Não, agora eu vou curtir só Dene, não vou curtir mais Timbalada porque Dene tá melhor, porque isso, porque aquilo. Eu curti também a época de Dene, eu vou fazer um comparativo, tá certo? O Dene foi um dos grandes vocalistas da Timbalada. Tá na sua carreira solo aí. Eu curti 2 dias dele na Pipoca. Um dia na Pipoca, um dia na Casa Skol. E eu digo, a banda dele é muito boa. Ele é sensacional. Mas, eu sairia, inclusive, se um dia, acho até que ele deve, nos próximos anos, puxar um bloco. Porque quem não puxa bloco no carnaval, infelizmente, pode, enfim. Acho que ele vai dar muito certo, como já está dando certo na carreira solo, mas eu vou dizer para você que era timbaleiro, que enfim, que é timbaleiro, que era timbaleiro, e o repertório raiz da timbalada você só vai escutar com a timbalada, né? Clássicos, você vai escutar com o Dene algumas músicas da timbalada, as mais famosas, algumas que foram composições dele. Mas as músicas raízes, como Pra Cutumbabá, Cadê o Timbal, O Maracá, enfim, Ginga de Balé, OS, essas músicas aí você só vai escutar com a timbalada. Então, essa é a mensagem que eu deixo. O Dene tá com repertório, além das músicas novas dele, tem um pouco da timbalada e o resto é comercial. Repertório também muitos clássicos da Axé Music, mas então isso é muito bom também porque abre essas duas vertentes. Você vai poder curtir tanto Dene quanto Timbalada. E sobre a nova formação da Timbalada, eu havia falado até no vídeo da Timbalada, né, só que ficou muito grande, talvez muita gente não tenha assistido. O Buja Ferreira, para mim, é o principal vocalista da banda. Ele é um cara que já tem bagagem, sabe animar, tem voz. Eu acho que ele vai ser o coração dessa banda, certo? Buja Ferreira é o cara. Paula Sanfer canta muito, né? Se eu não salvo engano, ela já foi do The Voice Brasil, tem uma voz sensacional. Tem um pouco de presença, acho que ela ainda pode melhorar um pouquinho mais e vai melhorar. Ela tá à frente da timbalada. E a mesma coisa eu digo pro Rafa, né? O Rafa ainda precisa melhorar um pouco aí nessa questão de presença de palco, enfim. Mas isso aí eles vão pegar com o tempo. Mas no contexto geral, a banda, a pegada da timbalada é única, e é incrível. O repertório muito bom, eu diria que foi muito muito melhor do que o do ano passado, inclusive. E a energia do bloco também estava muito melhor do que a do ano passado. Então, para mim, foi o melhor dia. Eu posso dizer com toda a vontade, com todo gosto, que para mim o melhor dia, o melhor bloco que eu saí em 2018 foi o sábado, foi o bloco Timbalada. E eu faço esse convite a vocês. Ano que vem, se a Timbalada sofreu muito para sair esse ano, né? A Skin foi quem permaneceu viva, essa energia do bloco de embalada. E eu faço esse convite a você, você que é timbaleiro, ou que acha que a timbalada acabou porque mudou de vocalista. Não.
vá no ano que vem e comprove pessoalmente. A Timbalada continua grande e continua incrível, beleza? Vamos pro nosso domingo. Pois é, e o nosso domingo de carnaval foi no Bloco Praieiro. Pois é, foi a minha primeira vez no Bloco Praieiro e foi a minha primeira experiência com Jamil em uma noite sem um trio elétrico, beleza? E olha, vou ser bem sincero aqui. Se alguém do Jamil assistir, tenha isso como uma crítica construtiva. Bom, eu vou falar primeiro do bloco. O bloco foi muito bom, muita gente bonita, tinha muita, tava lotado, não deu aperto, o bloco foi tranquilo, pouquinho aperto, mas foi tranquilo, muito bem organizado. Tem muitos patrocínios, né? O trio foi alucinante e é um trio muito bom, né? E enfim, o bloco no contexto geral foi muito bom. O que eu acho que peca muito no Jamil, e eu já escutei isso de outras pessoas, é a questão de repertório. O Jamil tem uma história muito grande. E eu acho que eles poderiam explorar mais isso. E parar de repetir. Eles repetem muita, mas muita música mesmo. Acho que esse é o único defeito. Colorir, eles repetiram umas 5, 6 vezes. Colorir papel. Praieiro também. Vou te ninar. Enfim, eles repetem. Mila também repetiu umas 3 vezes. Então eles repetem muita música. Esse pra mim é o único defeito. Mas assim, mesmo repetindo, eles também têm um repertório muito bom de trio. Tem horas que eles dão pressão e aí o bicho pega, porque é massa. A pegada da banda é muito boa. E no mais é isso. O público também, como o Praieiro é no domingo e na segunda, é um público muito jovem, então eu acho que ele traz um pouco ali do público de Tomate, de Rafi Pipo, porque é o único bloco dessa categoria no domingo e na segunda, né? Então eu acho que essa é uma boa análise, né? Essa questão do público muito jovem, tem turistas também, até porque o Jamil faz muito sucesso no Sul. E é isso aí. Eu acho que o contexto geral, o bloco é muito bom, a banda é boa, o Levi também é um bom puxador, um bom animador. Eu acho que fica de crítica construtiva isso aí. Repertório é só parar de repetir, no máximo 2 vezes cada música dessa que eu falei, e segue o barco. Pega música de outros artistas e traz mais música de Jamil. Lança, de bandeja. Agora me fugi, mas tem muita música do Jamil, da época de Tuca, enfim. Eu acho que se parar de repetir música aí fica top, beleza? E eu encerrei o meu carnaval de blocos no domingo, mas eu ainda vou fazer uma análise para você da nossa terça-feira de carnaval. Oh, o chicletão voltou! O chicletão voltou! É isso aí, a nossa análise da terça-feira de carnaval da pipoca do chiclete. Pra mim, foi um dos momentos mais emocionantes, mais arrepiantes do Carnaval 2018. Por que eu quero analisar? Porque o Chiclete muito provavelmente deve puxar bloco no Carnaval 2019. Vamos lá, Chicletão. E eu vou fazer uma análise justamente um pouquinho do que foi a Pipoca e um pouquinho da nova formação da banda, beleza? A Pipoca começou com uma energia incrível cantando esse riff aí. O Chicletão voltou e seguiu pela avenida com muita gente atrás do trio elétrico e com aquela energia, né, da antiga Pipoca do Chiclete na época que Bel ainda estava. Quando tinha isso aí, ó. Pois é, isso me arrepiou muito
E eu senti que realmente ali o chicletão tinha voltado. E eu acho que tem muita água para dar ainda. Você vê no mês de março, abril, o chiclete ano passado, ano retrasado, tava parado. E esse ano aí tá com a agenda muito boa, muito incrível. E eu acho que realmente o chicletão tá de volta com tudo agora. E a pipoca foi incrível, o repertório foi top do início ao fim. Grandes clássicos. Dispensa comentário, cara. O repertório dispensa comentário. E falando da banda, o Kill, ele vai se encaixar muito bem na pegada. Mas eu acho que precisa ainda de um pouquinho de ensaio. Acho não, tenho certeza. Mas assim, vamos ter calma porque foi tudo muito em cima. Eu não sei se foi programada essa mudança, foi tudo muito em cima. E como o Vado falou, o Kill tem um sangue chicleteiro, então eles precisaram de poucos ensaios para encaixar e tudo e ir para a avenida, ir para a estrada, né? Mas aos poucos, com a experiência, com o dia a dia e com mais ensaio, a banda vai se encaixar. Se a banda do jeito que estava foi daquele jeito, imagine quando tiver redondinha. Como eu falo, falta um pouquinho de ensaio. Mas quando as peças se encaixar de vez, aí é que o chicletão vai vir com tudo. Eu acredito que vai voltar a ser uma grande potência da música da Bahia. E eu torço muito para isso. E principalmente para que o chiclete volte a puxar um bloco. O Nana não vai ser, porque Léo Santana tá com um contrato de 5 anos. Mas tem o Voa Voa, tem o Traz o Monte, tem o Pinel, enfim, tem muito bloco aí. E espero que seja domingo e segunda. Ou domingo e terça, segunda e terça, porque a terça-feira tá muito defasada e eu acho que seria um grande ápice aí para o chicletão nesses dias aí. Beleza? No mais é isso, galera. Termina a análise aqui dos blocos que eu desfilei no Carnaval de Salvador 2018. Se você gostou, já sabe, deixa seu joinha, deixa sua opinião se você concorda com o que eu falei. Beleza? Se não concorda, pode deixar também sua opinião. Muito, muito, muito obrigado por ter assistido a mais esse vídeo. Se não é inscrito, se inscreve no canal. Muito, muito obrigado e até o próximo vídeo. Valeu!